Então é isso. Skull and Bones vazou geral e agora já temos um vislumbre, né, um pouco mais cirúrgico e assertivo sobre um dos jogos mais adiados na história da Ubisoft, mano. Pelo menos até agora ele tá entre, né, os games que a gente... Meu, pô, só pra vocês terem uma ideia, o jogo foi anunciado há quase 9 anos, velho. Eu vi o vídeo e nessa resenha, né, eu vou falar tudo o que foi mostrado e as minhas opiniões. Será que o hype aumentou ou diminuiu depois desse vazamento? Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Voltamos de férias há pouco e já estamos com os dedos aí coçando por novos conteúdos, né, meu? Como eu falei há pouco, Skull and Bones, o tal Black Flag melhorado, né, que... há tanto desapareceu, reapareceu de forma bem comum. Bem comum, né? Sempre que tem jogo da Ubi, tem vazamento atrelado a ele, velho. Isso já é um padrão, infelizmente, mas nesse aqui em questão, eu não vou ser hipócrita aqui não, tá? Eu adorei ver, mano. Eu adorei, sério. Adorei porque já de antemão eu falo aqui pra vocês que sim, o meu hype subiu. Não víamos, né, uma nova build do game desde 2018, quando a Ubisoft mostrou exatamente o vídeo que vocês estão vendo ao fundo, tá? E, aliás, até já aviso, tá, pessoal, que eu não vou pôr o vídeo do vazamento com 4, 5, 6 minutos de gameplay aqui, porque a Ubisoft, por motivos bem óbvios, né, ela tá derrubando geral qualquer vídeo que tenha esses conteúdos. Logo, não, eu não vou. Mas, se você pesquisar, você vai achar, cara... rapidinho isso aí. Galera, a essa altura, eu tenho praticamente certeza, né, que todo mundo que tem interesse no game já viu, né? Certamente já viu, mas se você não viu, dá uma pesquisada que sim, você vai achar. Outra coisa que provavelmente você já viu, né, mas talvez você não tenha interagido ainda com ele, é o botão do like, mano. Olha ele ali te esperando. Velho, desce a espadada, marujo. Manda bala, vai lá, arrebenta o botão do like e ajuda o canal, tá? Voltando ao game, eu preciso comentar uma coisa com vocês, bem sincero aqui, tá? Embora o meu hype, como eu falei pra vocês, tenha subido, eu preciso comentar algo. Pelo que eu vi no vazamento, o jogo ele não tá tão diferente do gameplay que vocês estão vendo ao fundo, né? Que é o gameplay lá de 2018. Nada justifica eles terem gasto aí quase 10 anos na produção dele e terem entregue o que eu vi. Tipo, é bonito? Mano, pra caramba, meu Deus, tá? Mas ainda assim, eu achei que a gente veria algo muito, muito, muito superior ao que vocês estão vendo aqui, né? Lá de 2018. Galera, não me entendam mal, tá? O jogo, ele tá maravilhoso, tá? Na moral, ele tá maravilhoso, graficamente falando, mas é só um pensamento, tá? Eu achei que seria algo muito mais evoluído do que já foi apresentado. Desculpa ficar sendo muito redundante. Outra coisa que eu preciso, né, já tirar da sala aí, é o elefante branco do 100 batalhas em terra. É, galera, aparentemente sim, tá? E todos precisamos já estar cientes, tá? E bem acertado sobre isso, porque muita gente tava esperando o que eu acabei de falar, né? O apelido aí do Black Flag melhorado. Mas Skull and Bones não é Black Flag, pessoal. E isso precisa entrar na cabeça antes de vocês jogarem, tá? Ele é um game que se originou da batalha naval que existe em Black Flag. Desde sempre, eu só tinha, né, na minha cabeça, que a gente ia lutar um contra o outro, né, num PVP tal, multiplayer, e já era, acabou. Mas não, já foi confirmado que nós teremos como jogar o game inteiro, todos os modos dele, praticamente solo, beleza? Com amigos também, se a gente quiser, ok? Então não é obrigatório multiplayer, você pode jogar o game inteiro sozinho, tá? Nós vamos ter um personagem pra andar em terra, mas não teremos combate ou uma exploração em terra como é um jogo de Assassins. Basicamente, é um jogo feito de batalhas navais, melhorias dos navios e loot, ok? Ao menos foi o que eu senti vendo as informações desse vazamento, tá? Galera, agora que a gente tá bem introduzido, já estamos na mesma página aí, vamos pra novidade, tá?
Esse vazamento, ele foi praticamente aí um vídeo introdutório do jogo, aquele tipo de vídeo que a gente vê, né, em eventos, e é bem provável que ele seria apresentado no Ubisoft Forward da Ubi, né, ou estar presente como introdução do teste fechado, que aliás eu me inscrevi e nunca consegui participar. Obrigado pela confiança, Ubi, é nóis. Não é uma versão final do game, mas claramente ela tá bem avançada, tá? O vídeo começa com o narrador explicando um pouco sobre o mundo, né, de Skull and Bones. Um mundo inspirado no Oceano Índico na Era de Ouro da Pirataria. Vamos começar o game como um qualquer, tá? Como um pirata Zé Ruela qualquer. E o nosso objetivo, né, é se tornar o pirata mais famoso e mais infame de todos. Basicamente, esse é o seu desafio. Sair do zero a um piratão brabão. Ainda no início do vídeo, é explicado pra gente aí sobre um lugar, né, por nome Toca do Pirata de St. Anne. Um centro, né, de atividade dos piratas, e é ali que nós vamos craftar os navios, equipamentos, provisões para as missões que a gente vai fazer no mar, acesso à coleta de contratos de alto risco e alta recompensas também, tá? Aparentemente é o lugar onde a gente vai poder socializar também com os outros jogadores, tipo um lobbyzinho do jogo, saca? O lugar é muito bonito, tá? Graficamente falando. Todo esse lance de descer em terra, né, com o seu personagem, caminhar por ele ali, aparentemente é bem detalhado, galera. Embora não seja o foco do game e talvez não tenhamos muito o que fazer, o lugar em si, né, tudo ali graficamente falando, é muito bonito pelo que eu pude ver no vazamento, tá? Pelo que eu entendi, o nosso progresso, ele é mostrado por nível de infâmia no jogo. Quanto mais infame, mais oportunidades a gente vai ter, novos contratos vão dropar e recompensas maiores a gente vai conseguir também, tá? A gente vai ter também em alguns lugares onde vamos descer em terra, comerciantes igual os que a gente vê, né, nos outros jogos da Ubi, em Valhalla, por exemplo, com as opções de o que vamos craftar? Me deixe ver os contratos, o que nós podemos customizar, o que você quer vender, sabe? É bem padrãozão mesmo, tá? Quando a gente passar com o cursor em cada missão de contrato que a gente tiver para escolher ali, nos caras que vão, né, nos dropar isso, o jogo vai mostrar o número, né, o aumento de infâmia que a gente vai receber quando completar, quantos players é recomendada aquela missão, um breve resumo dela e quanta prata também a gente vai ganhar. Se a gente não concluir os contratos, vai ter penalidades, embora o vídeo, né, ele não tenha mostrado aí em detalhes quais seriam essas penalidades. Contratos que forem feitos em grupo terão recompensas compartilhadas. É dito também que a gente vai ter um meio de fazer, né, esses contratos em até 3 navios. Você e mais 2 NPCs ou mais 2 amigos online, acredito eu, tá? Infâmia pode ser ganha também com atividades do mundo, como exploração, caça ao tesouro, saques diversos e muito mais, segundo eles. Cada vez que a gente estiver em terra, pelo que eu entendi, vai ser necessário, né, ou no mínimo recomendado, que a gente prepare e reabasteça toda a carga do navio antes de sair de novo. Foi mostrado, né, uma tela em que o vendedor, ele disponibiliza munições, rações, kit de reparação para uso em alto mar, né? E ao comprar, a gente vai ter como enviar tudo aquilo que a gente comprou com ele já para a carga do navio, usar ali mesmo, caso for alimento, né, tal, não sei o quê, ou destruir para usar os itens da peça, né, acredito eu, craftar, enfim. Uma coisa que eu achei bem legal também foi terem mostrado um trechinho da customização do boneco, né, meu, do personagem. É possível mudarmos tudo, chapéu, torso, calça, bracelete, joia, e eu tenho, mano, eu tenho certeza de que o jogo vai ter algo, né, como o traje do Edward Kenney, como bônus de pré-venda, pra resgatar na Ubisoft Connect, ou item, né, a ser buscado no jogo. Velho, se não tiver, é um pecado enorme. Cara, tem que ter tudo quanto é pirata conhecido, tem que ter, mano. Tem que ter o Barba Negra, tem que ter o Jack Sparrow, tem que ter, digo, skins, tá, pessoal? Tem que ter o AD, né, o Alé, tem que ter
o Barba Negra, tem que ter até o Alma Negra, velho. Tem que ter até o Alma Negra, cara, tem que ter skin de tudo. Já pensou, mano? Aqui eu tô viajando total, né, na batatinha. Já imaginou uma skin do Alma Negra? Cara, seria a coisa mais fantástica do mundo. Eu tenho certeza que pra PC, a galera BR ou a galera latina, né, num todo, vai meter um modzinho do Alma Negra, cara. Se não meter, é um pecado, viu, modders? Fiquem de olho aí, mano, fiquem de olho. Eu meteria um traje do Kenway, de todo mundo, com o que eu falei pra vocês, pacote completo, tá ligado? E a única coisa que eu não quero é que esses pacotes venham como item de loja, né? Isso não seria muito legal, mas a gente sabe que é bem possível também. Bom, vamos esperar pra ver. Vamos começar com um barco pequeno. E conforme a gente vai destruindo, né, os navios e luteando e tal, a gente vai tendo acesso a item suficiente pra então sim ter acesso a navios enormes. Quanto maior o navio, maior o número de marujos. E a gente tem que ficar de olho, né? Tem que ficar bem atento no bem-estar desses marujos, né? Porque se não alimentar ou se a gente não cuidar dos piratas abaixo da gente, eles podem fazer até mesmo um motim e tomar o navio. Pensa, velho. O narrador comenta que quando o nosso navio afunda por algum motivo tal, a carga vai ficar ali boiando, ou parte dela, tá? Se a gente não for rápido o bastante para ir lá e pegar novamente depois do respawn, outros jogadores poderão ter pego. Olha que zica, velho. Foram mostrados também cenas em que, ainda dentro do navio, o jogador, né, ele tá colhendo recursos, né, como frutas, madeiras e até caça animais para melhores skins e alimento também. Ou seja, tipo, você vai estar ali no navio, aí você vai passar perto de um lugar onde tem um coqueiro, por exemplo. Ali mesmo dentro do navio vai ter uma ação que você vai poder fazer para derrubar aquele coqueiro e pegar os cocos, pegar madeira, esse tipo de coisa, tá? Craftar é algo imprescindível nesse jogo, pelo que eu entendi. E assim como a gente usava a luneta também para ver os navios, que tinha, né, boas recompensas lá no Black Flag, aqui a gente vai ter também uma mecânica bem semelhante que mostra com mais detalhes os recursos disponíveis em mar aberto. Tipo, a gente vai ver lá um navio, a gente vai ver um animal, a gente vai ver uma região, a gente vai ver um forte, e com essa luneta a gente vai poder ver o que a gente vai poder obter destruindo, coletando, buscando aquilo, tá? Quando a gente entrar em combate com outros navios, vai ser necessário analisar as fraquezas do navio e as suas partes fortes para focar sempre, obviamente, nas fraquezas, né? Pra gente ter vantagem e tal. Quando destruímos um navio, a gente vai ganhar uma parte do loot, porque a outra parte vai afundar com ele. Faz sentido. Agora, se a gente abordar o navio, né, ao invés de destruir, a tripulação vai invadir e os ganhos serão maiores. Pelo que eu entendi, pessoal, essa invasão, né, não vai ser algo como Black Flag. É um ponto puta negativo, velho. Vai ser tipo tudo em CG, tá ligado? Você vai abordar, aí vai aparecer uma imagenzinha, né, do um filminho dos piratas indo lá, matando os caras, tal, e pá. E isso dá um desânimo do caramba, mano, porque as lutas de invasão, pelo menos, Ubisoft, elas poderiam ser in-game, cara. Tipo, ah, não vai ter combate de espadas, tal, em terra, você não vai explorar, né, os lugares e lutar com... Beleza, eu até entendo, tá? A proposta do jogo não é essa. Mas, pô, a proposta do jogo é você ser um pirata, invadir outros navios e tal. Coloca essa invasão como é a invasão do Black Flag, do Rogue, ou algo parecido com aquilo, onde a gente vai poder realmente descer a faca nos inimigos. E isso seria muito legal. Lembrando que, galera, eu não tô garantindo, eu não tô dando uma certeza que vai ser assim em CG, mas pelo o que eu vi no vazamento, é CG, tá? Vamos ter que esperar o jogo sair, pra ver qual é que é, né? Quem já tá jogando o game já sabe, porque tem aquele teste, eu falei pra vocês agora há pouco, né? Que tem gente já jogando o teste fechado, do qual não rolou pra gente. E essa galera já sabe me dar a resposta certeira sobre isso. Mas eu não sei, tá? Então vamos esperar pra que no lançamento ou até em patch futuro, pela reclamação da galera, não sei, que eles façam esse tipo de abordagem dos navios algo
né, assim, palpável, descer, bater em todo mundo e merecer aquele loot que a gente está fazendo, né? Por fim, foi mostrado que no mapa a gente vai ter diversos lugares para descer do navio e, né, explorar, mas assim como eu falei no início e eu repito aqui, aparentemente não é nada comparado com uma exploração de mundo aberto, tá? É algo mais focado em algumas atividades como vender, comprar, craftar, interagir com algum NPC ou outro. Essas são as informações que nós vimos no vazamento. Pouco depois, a Ubisoft soltou um teaser do game, né, dizendo que em breve teremos novidades. E agora, galera, é só esperar, né? Esperar para ver se vão aguardar um Ubisoft Forward para falar mais, ou se por conta do vazamento eles vão soltar a data de lançamento oficial antes do previsto, né? Eu, particularmente, eu tô super feliz. Porque se você acompanha o canal, você sabe o quanto eu tô aguardando o game, né? Infelizmente, muita gente tá hateando e tal, não tá dando atenção pro jogo. Mas galera, vamos lá. O game, ele, você gostava das batalhas navais de Black Flag, de Rogue? Pô, Kalil, eu odiava aquilo, então esquece. Skull and Bones não é pra você. Kalil, eu pirava naquilo. Então, velho, se alegra, mano, porque realmente é aquilo lá mil vezes melhor. Não é um Assassin's, tá? Repito, não é um Black Flag melhorado. É uma batalha naval de Black Flag melhorado. Agora sim, tá? Se vai agradar todo mundo ou não, essa é a questão, né? Eu tenho certeza que muita gente não vai curtir por esperar um Black Flag, como eu falei, né? Como eu tô explicando e tal. Mas quem já tá com a mente aberta, assim como eu, desde que o game foi anunciado, já sabendo, né, o escopo dele, mano, vai se divertir, vai jogar, vai gostar pra caramba. Galera, enfim, o que vocês acharam desse relato, né? Porque eu não pude mostrar, então foi só um relato do que eu vi. Se você já viu também o vazamento, comenta aí. Fala tudo o que você acredita que foi bom e tudo o que você achou de ruim também, pra gente poder debater e levantar mais questões, beleza? Siga o Lil nas redes sociais também, vai ser um prazer enorme encontrá-los lá. Tá passando aqui na frente, tem um link também na descrição, vai ser só alegria, beleza? Sinta-se à vontade para ajudar o canal usando o novo recurso do YouTube por nome Valeu. Você pode deixar uma pequena contribuição para nos ajudar através desse botão. Se esse vídeo valeu para você, manda bala, eu já agradeço de todo o meu coração e a sua contribuição vai ficar em destaque nos comentários também. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!